Fala pessoal, começando mais um vídeo. Eu estou aqui na frente do Kingdom of Sweets. Seria mais ou menos alguma coisa como o Reino dos Doces. E eu vou mostrar pra vocês porque lá tem muita coisa gostosa, muita guloseima. E como tem alguns adolescentes aqui no nosso canal que são inscritos, eu sei que eles gostam. Normalmente o adolescente gosta desse tipo de doce, né? Aqueles marshmallow, aquelas coisas tipo o Haribo. Enfim, vocês vão gostar. Eu vou entrar lá e vou mostrar pra vocês um pouquinho, tá bom? Vamos lá. Olha só, pessoal, Toblerone personalizado com o nome das pessoas, ó. Isso aqui é o terror dos diabéticos, né? Eu acho que o diabético que entrar nessa loja, ele já morre só no primeiro passo. Olha só, chocolate Wonka. Que bacana. Só tá caro, né? 3,99 libras. Isso dá praticamente 4 libras. Dá 20 e poucos reais uma barrinha daquela ali. Levando em consideração que no Brasil você compra por 5 reais uma barra de um bom chocolate, né? Eu não sei se vale a pena. Olha aí, Kit Kat na latinha, simulando uma cabine telefônica da Inglaterra. Cara, que bacana, olha só isso aqui. É um drink do Sonic. Legal. Fanta o quê? Gente, eu não sei que sabor é esse. Um abraço pro meu amigo Elzerman, que adora refrigerante diferente. Ele sempre me manda quando tá viajando. Olha, Fanta de maçã, Fanta de não sei o que aqui, Fanta de xaxi, que diabo é isso?
é isso. Acho que deu pra pegar bem aqui um pouco da loja. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Fiquem aí com essa visão maravilhosa dessa loja. E cuidado pra não virar diabético, hein? Tchau, tchau.